Fala, gente boa! Bem-vindo ao canal do Casal Nascimento. Eu sou o Júlio. E eu sou a Ana. E no vídeo de hoje estamos no Tradicionalíssimo, aquela loja de donuts mais famosa de São Paulo. Eu já vim aqui, mas hoje eu trouxe o meu monstrinho pra comer muito, então a mesa vai ser duplicada da minha vez. Hoje eu estou preparado, hein? O endereço completo vai estar aqui na tela para vocês. Eles têm várias unidades, têm várias lojas temáticas, são bem legais para você tirar algumas fotos e comer muito, né? Porque tem rodízio de donuts. E hoje estamos padronizados com as camisetas do Casal Nascimento. Você consegue ver algumas aqui no rodapé do vídeo e também clicando e indo conhecer todos os modelos. Já deixa seu like aí e partiu pro vídeo que já estão prontos. Vamos ver como ficou essa mesinha. Vamos começar com o leite ninho. Olha só que belezura. Olha isso aqui, gente. Deixa eu ver. Tem Nutella. É leite ninho com Nutella, Júlio. Água na boca. Nossa senhora. Esse leite ninho aqui, incrível. Mais uma. Nossa, muito bom. Gente, na verdade é o Big Avelãzinho. E tem chocolate também. Leite ninho em si tem só creme, né, no meio. Deixa eu provar o Big Avelã. Big Avelãzinho. Olha o chocolate caindo. Nossa, me enjoei todo no primeiro. Esse aqui é o torta de limão, que sai por R$16,90. Vamos ver. Nossa, ele tá caprichadíssimo. Não dá nem pra pegar. Já pegar, se sujar. Uma certeza que vocês vão ter aqui. Vão se sujar. E ao mesmo tempo vão comer donuts maravilhosos. Minha vez no torta de limão, hein? Então vamos lá. Nossa, tá caindo tudo. Hora de comer mais um Big. Esse é o de brigadeiro, R$22,90. Olha o tamanho disso aí. Muito bom, gente. Momento do beijinho, gente. R$16,90. Nossa, eu amo beijinho. Esse aqui tá top, hein? Um dos melhores. Esse aqui é o Boston e ele sai por R$15. E cara, o recheio dele tá caindo pra fora. Olha isso. Nossa, que delícia. Quase não cabe na minha boca. O recheio dele tá geladinho. E se você quiser não ficar sujando a mão que nem a gente, eles te dão luva também. Fica a sua escolha, comer de luva, comer de garfo e faca. Ou comer que nem a gente, se lambuzando. Esse aqui é o bem casado, ele saiu por R$21,90.
Cara, eles são enormes. E aí ele vem com um bem casado em cima. A massa dele tá muito boa. Bom. Deixa eu aproveitar esse bem casado também, que tá com uma cara muito bonita. E é gigantesco, né? Bem casado aqui. Aham. Uhum. Agora é a vez desse magnífico de churros. Amo churros e não tinha como não pegar um donut de churros também, né? Cheirinho de canela. Nossa, que... Muito bom. Só esse Kinder Bueno já vale todo o donuts. Muito bom o Kinder Bueno, qual a verdade? E qual que é o preço? R$21,90. Mordidinho. Nossa, deixa eu ver. Dentro tem recheio, não, né? Nossa, mas só essa parte de cima também já tá. Olha. Uou. Esse aqui é o Kinder Bueno branco, que é igual que o Júlio comeu, só que é branco e também é R$21,90. Nossa, eles são enormes. Olha isso. Ficou socorro. Opa, não vai ficar não. O bumbumzinho dele tem chocolate. Eu simplesmente amo esse que tem um trituradinho em cima. E o chocolate branco, da outra vez que eu comi, eu já tinha gostado. Mas hoje parece que ele tá mais saboroso ainda, o branco. Vez dele, o The Simpsons. Eu acho que até esse é o nome que eles chamam, não é? Vamos ver. É isso mesmo, ó. E é o mais pedido da marca. Esse daqui é R$11,90 e ele lembra o famoso Donuts de Homer. Vamos ver. Chocolate branco e corante. E os... granulados. Granuladinho. Nossa, mas ele é realmente muito bom. E ele é um dos mais em contas da casa e vale super a pena. Agora é a vez do sonho de valsa. Tem que comer esse sonho também. Muito bom. Esse é o The Kids. O de marshmallow e também tem chocolate branco. Combinação top, né? Eu perfeita. Gosto de marshmallow e gosto muito de chocolate branco. Vontade de amassar ele todo e enfiar na boca. É isso que eu tô vendo você fazendo, você tá amassando o donut. E óbvio que a gente não poderia ir embora do tradicionalíssimo sem mostrar os rodízios pra vocês. Ou melhor, o rodízio e os donuts do rodízio, né? Olha isso, tem muito mais sabores do que a gente pegou. E do que a gente pegou ali, eu acho que os únicos que não estão são os recheados, que não fazem parte do rodízio. Esses são todos os que eles têm em rodízio. E aí, além dos doces, também tem donut salgado, de cheddar e de catupiry. Olha isso, Júlio, que belezura. E tudo isso por R$49,90 de segunda a sexta. E tem duas unidades aí também que tem até de fim de semana. Bariátrica e crianças de até 9 anos pagam a metade. E a gente paga R$49,90 sorrindo, né? Porque olha o tanto de donuts pra comer! Então eu vou no de churros. O churros é muito bom. O churros é muito bom. Os que eu gostei bastante também da outra vez que eu comi o rodízio foram os com morango, Júlio. M&M's. Muito bom. Kinder branco que eu não comi. Ela não lembrou que eu já comi o preto, agora vai o branco. Eu gosto mais de branco, pra falar a verdade, chocolate branco. E aí, tão saboroso quanto grande? Uhum.
No rodízio ainda você tem esses acompanhamentos para deixar ainda mais chocolatudo os seus donuts. Uma maravilha! O legal daqui é que os atendentes são bem animados e eles, tipo, meio que estão incentivando a galera que tá no rodízio a comer mais, Ju. Faz um jejumzinho, já falou. Eles gostam de ver a galera comendo. Eu vou nesse de morango aqui, ó, que eu adorei da outra vez, vamos ver. Divino. É tipo um fundi. Morango, chocolate branco. Agora eu vou no sonho de valsa, que o Júlio comeu o grande, eu vou comer o pequenininho. E depois do sonho de valsa, claro que tem que ter ouro branco, vamos ver? As mordidas tem que ser grandonas pra pegar tudo. Beijinho? Tô em dúvida de beijinho e Twix. O que você acha? Beijinho. Muito bom. Vamos de Twix agora, ó. Até o fundinho aqui tá caindo chocolate. Doce de leite, eu acho. É, velho. Ah, não sei não, hein? Acho que é chocolate. Qual o recheio do buraquinho? Doce de leite. O buraquinho tava bem gostoso de doce de leite. O que foi? Isso é um canal familiar, menino. Não, tinha doce de leite. Vamos fechar com um de cheddar? Aqui é o contrário, né? A gente come doce e depois salgado. Esse casal é o mesmo louco. Já comeu donuts de cheddar? Interessante. Cheddar e bacon não tem erro, fala a verdade. Muito bom, muito bom. E o total de dois rodízios e um monte de donuts que a gente pegou ficou R$299,79. Baratinho. Comemos bastante donuts. E é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tava tudo muito delicioso. Valeu muito a pena. Recomendo que vocês venham também. Gostei bastante dos beijinhos de Kinder. Eu gostei mais do de Kinder branco. Eu gostei muito. Mas aquele Big Avelãzinho, sabe? Que é ninho com avelã, também tava sensacional. Muito bom. E se você gostou do vídeo, lembra de deixar o like. Se você é novo por aqui, já se inscreve, que estamos rumo aos 400 mil. E queremos muito chegar nessa marca ainda esse ano. E aqui tem mais 4 vídeos muito legais pra você maratonar. Tchau!